A Platonic Games tem esse joguinho de gatos marinheiros sobre colecionar gatinhos, barcos e relíquias que são referências à cultura pop. E às vezes até mesmo histórica. E este jogo tem uma continuação, que é Sailor Cats 2, que é a mesma coisa, só que no espaço, com novos barquinhos e novas relíquias. Mas o que os grandes fãs de cachorro que jogam esse jogo realmente querem é um jogo com esta mesma premissa, porém com cães. E eu pensei na ideia de cães em carrinhos, provavelmente carros, etc. Então, fica a dica aí.